Olá, olá! Então, hoje vim aqui falar um pouquinho sobre bruxismo e ranger dos dentes e o hábito de ter os dentes em contacto, no fundo, na mandíbula de baixo e a mandíbula de cima. E como é que podemos aliviar a dor e quebrar esse hábito também, ok? Com exercícios de face yoga. Pois é, então, o bruxismo e, no fundo, a tensão acumulada nesta zona, ok, é muitas vezes a maior responsável por assimetrias no rosto. E é por isso que no Face Yoga trabalhamos a libertação de tensão ativamente destas zonas, portanto, da mandíbula e aqui do músculo da mastigação. São tudo áreas que nós trabalhamos em termos de libertação de tensão para diminuir a dor e começar a ter liberdade de movimento para depois reconstruir a simetria que possa ter sido perdida na sequência deste tipo de sintomatologia ou patologia. Um músculo que também está muito diretamente envolvido nesta questão do bruxismo é o temporalis, portanto é este aqui das têmporas. Eu vou-vos só mostrar aqui uma imagem para perceberem a ligação. Portanto, não sei se estão a ver bem aqui a figura, o crâniozinho, portanto, temos aqui o temporalis e um dos músculos da mastigação, ok? E depois temos aqui a dentição que está toda alinhadinha, não é? Isto era o ideal, mas isto raramente é assim por várias razões. Algumas pessoas têm uma retração, outras pessoas têm uma protrusão, portanto um avanço, e isso acaba por causar tensão na articulação temporomandibular e nos próprios músculos, ok? Por isso é que é tão importante, do ponto de vista da ortodontia, trabalhar para ter este tipo de alinhamento, ok? Em termos de dor e como é que podemos aliviar um pouquinho a dor trabalhando nos músculos, principalmente, está bem? Portanto, usamos massagem, sobretudo aqui no temporalis, e pontos de acupressão no músculo da mastigação. Portanto, a ideia é nós termos este músculo da mastigação, este aqui, alongarmos, porque ele está muitas vezes está muito comprimido e, portanto, se ele está comprimido, os dentes vão estar cerrados, vão estar muito cerrados, ok? Portanto, nós queremos alongar isto, queremos ganhar aqui comprimento, de tal forma que, se isto estiver muito comprimido, portanto, estiver muito tenso, nós vamos abrir mais frequentemente a articulação temporomandibular para abrirmos a boca, o que também vai desgastar, portanto, é mais um problema. Okay? Portanto, é bom realmente libertarmos tensão destes dois músculos, porque eles estão os dois ligados, aliás, por isso é que a articulação se chama articulação temporomandibular, porque é das têmporas e do músculo da mandíbula, ok? É importante relaxar estes dois músculos para realmente termos um alívio significativo na dor e começarmos a ter espaço entre a dentição. Okay? Nós não devemos estar assim, mas também não devemos estar assim, não é? Então, muitas pessoas têm este hábito de terem os dentes em contacto ao longo do dia. Okay? E isso, na verdade, muitas vezes diz que esse hábito é pior do que o bruxismo ou os dentes cerrados, porque é um hábito que é muito mais difícil de identificar e de controlar. Enquanto que o bruxismo e ter os dentes mesmo cerrados, normalmente as pessoas recorrem a uma goteira, não é? E controlam, já sabem, principalmente durante a noite, é quando não têm consciência desse movimento e, portanto, utilizam uma goteira para corrigir. Durante o dia, se o cerrado de dentes é muito forte, a pessoa percebe-se. Enquanto que se for só um hábito de dentes em contacto, é mais difícil de quebrar. Em todas estas situações, o melhor mesmo é realmente relaxar o músculo das têmporas e esta mastigação. Portanto, começando aqui pelas têmporas, ou pelo temporalis, pelo músculo, já fizemos aqui, acho que noutro vídeo, mas vou repetir aqui. O que é que podemos fazer? Aplicar calor, ok? Podemos chegar as mãos uma na outra, gerar energia, calor. Depois aplicar, colocar os dedos atrás das orelhas, ok? Colocar assim.
mover os cotovelos um pouco à frente, para não fazermos tanta pressão nas costas e nos ombros, ok? E depois ajustar a posição para que ela seja confortável e massagear com o queixo caído, que é para os dois músculos estarem no seu estado mais relaxado, ok? E massagear do lado. E respirando sempre. É normal até que comecem a ouvir uns estalidos ou porque é realmente o músculo a relaxar ainda mais, ok? No músculo da mastigação, o que é que podemos fazer em termos de acupressão para aliviar aqui a tensão? Portanto, nós temos aqui o osso temporomandibular, ok? E logo imediatamente por baixo, vamos colocar os nossos dedos, ok? Relaxar os ombros. Vamos deixar cair o queixo e vamos inspirar e pressionar com os dedos para dentro e para cima, mas para dentro pelo menos. Inspirar em 5 segundos, assim. 1, 2, 3, 4, 5, e depois expirar e libertar. Ok? E vamos estar a começar de abrir literalmente o músculo, tá bem? E a alongá-lo. Depois, portanto, começamos aqui mesmo por baixo do osso, depois avançamos um bocadinho, mais ou menos pela linha da orelha, ok? Mais ou menos aqui. E repetimos. Inspirar em 5 segundos e pressionar. Inspirar. 1, 2, 3, 4, 5. Expirar e sair. Ok. Depois repetimos, mas entre repetições, o que é que vamos fazer? Vamos alongar, abrir a boca. Portanto, vamos tentar alongar o músculo. Tivemos a libertar a tensão e agora vamos alongá-lo um bocadinho. Vamos abrir a boca devagarinho. Portanto, assim. Entretanto, já abri. Mas só vamos abrir sem abrir a articulação. Portanto, é só mesmo abrir. Quando abrimos a boca devagar, temos maior controle do movimento e realmente estamos a conseguir alongar o músculo. Está bem? Aqui da mastigação. Depois repetimos outra vez estes pontos da acupressão. Repetimos esta combinação pelo menos 3 vezes. Está bem? Vamos fazer mais uma vez. Relaxa os ombros, ok? Os dedos por baixo do osso, do músculo. E vamos lá, inspirar em 5 e pressionar. Inspirar. 1, 2, 3, 4, 5. Isso aí. Ok. Mais um. Um pontinho aqui. Aqui alinhado com a orelha. E vamos lá, inspirar em 5 e pressionar. Inspirar. 1, 2, 3, 4, 5. Expirar. Ok, para relaxar. E agora vamos alongar outra vez. Ok? Portanto, estamos a alongar este músculo e a ganhar espaço no fundo. Ok? Ganhar espaço para não termos tanta tendência a estar com os dentes cerrados. Ok? Outro ponto importante é perceber, lá está, quanto é que nós conseguimos abrir a boca, que espaço é que nós temos entre a dentição de cima e de baixo, sem abrirmos a articulação. Portanto, sem o ossinho aqui. Antes dele abrir, portanto, antes dele saltar, certo? Então, começamos com 2 dedos. 2 dedos normalmente é confortável, exceto para quem tem realmente problemas avançados de bruxismo ou de dentes cerrados e ranger dos dentes. O ideal é conseguirmos colocar 3 dedos. Ok? Portanto, relaxar.
manter uma posição relaxada, ok? E com os 3 dedos também é possível alongar o músculo. Portanto, a ideia é sempre que o número de dedos que colocam em altura, não tenha como consequência abrir a articulação. Portanto, é antes dela abrir. Por isso é que estamos a alongar o músculo. Porque quando ela abre, o músculo contrai. Ok? Portanto, nós queremos é que ele ainda esteja a alongar. Está bem? Por isso, podem fazer este gesto dos dedos. Podem usar esta técnica de manhã, quando acordam, que é para, como passaram a noite toda com uma boca fechada, cerrada, principalmente quem tem essa tendência, vão ganhar espaço um bocadinho. Portanto, colocam os dedos e tentam abrir um pouco. Fazem um pouco de acupressão, voltam a abrir um pouco. Ok? E tentem, por exemplo, ficar com os 3 dedos em abrir em altura durante pelo menos 5 a 10 segundos. Ok? Para dar tempo de alongar. Sempre de forma relaxada, sempre com o tronco e com o pescoço relaxados, está bem? Pronto, experimentem. Eu sei que há muitas pessoas com muitos problemas aqui nesta zona, ok? E portanto, o principal a reter é relaxar aqui o temporalis, ok? Relaxar o músculo da mastigação através da acupressão dos 2 pontos, ok? Inspirar em 5 e pressionar. Expirar, relaxar. Expirar, relaxar no sentido de retirar a pressão. E depois abrir a boca devagarinho para ganhar espaço. E reforçar essa abertura e esse alongamento, posicionando os dedos mesmo dentro da boca para criar altura e espaço. Está bem? Pronto, espero ter ajudado. Se tiverem dúvidas, comentários, escrevam aí em baixo e vemo-nos talvez no domingo ou na segunda-feira, ainda não sei, vamos ver. De qualquer das formas, continuação de uma boa sexta-feira e bom fim de semana para todos. Tchau!